Salve, aqui é a Dai. Como se diz aonde se encontra o lugar mais perto, né? O lugar é, por exemplo, a padaria, o mercado e etc. Como se diz isso em francês? Où se trouve le plus proche ou la plus proche? Por exemplo, aonde se encontra a padaria mais perto? Où se trouve la boulangerie la plus proche? Où se trouve la boulangerie la plus proche? Então, onde se encontra o restaurante mais próximo? Où se trouve le restaurant le plus proche? Où se trouve le restaurant le plus proche? Esse é o vídeo de hoje. Não esquece de deixar o seu like aqui nesse vídeo. Marca aí pelo menos um amigo que quer aprender francês com você. E te vejo no próximo vídeo.